A agência dos Correios de Cerro Grande do Sul foi assaltada na manhã desta terça-feira, 20 de fevereiro. Conforme informações, dois homens e uma motocicleta Honda CG150 vermelha participaram da ação. Segundo testemunhas, um deles, usando camisa verde, capacete e arma de fogo, entrou no local e anunciou o assalto no momento em que um atendente alertou sobre a proibição do uso de capacete. O criminoso conseguiu fugir com a ajuda do comparsa. A quantia em dinheiro levada pelos criminosos não foi divulgada. A Brigada Militar foi acionada cerca de 15 minutos depois da ação. Mesmo sendo feitas buscas na região, nenhum dos envolvidos foi localizado. A Polícia Civil segue investigando o caso e acredita que os criminosos sejam do município de Cerro Grande do Sul.